É verdade que o Tangerino facilita a rotina dos colaboradores, mas já pensou em como ela otimiza a rotina do RH? Com registro de ponto pelo celular, cálculo automático das horas trabalhadas e assinatura eletrônica da folha de ponto, você ganha tempo e agilidade na sua gestão. O app também oferece o registro de ponto para o home office. E com o Tangerino Totem, os seus colaboradores registram ponto de forma segura na jornada presencial. Sabe o que é melhor? Com o Tangerino você ainda garante a economia para a sua empresa. Agende uma demonstração. Boa tarde a todos. Vamos começar aí mais um RH Update Week. Queria agradecer a presença de todos aí que estão ao vivo com a gente. Queria agradecer também todos os participantes, né, os palestrantes que conversaram com a gente durante a semana, a Carol da Solids, o Felipe Couto da VUP. Hoje nós vamos ter um papo muito interessante aí sobre algoritmos no processo seletivo com o Lucas Parisi. Ele é cofundador, junto com o Grupo CELP, da plataforma de recrutamento inteligente. A live de hoje promete ser bem interessante aí para a gente entender muitas coisas que estão mudando, né, no nosso RH e talvez vão mudar ainda muito mais aí para frente. Queria fazer um convite para o pessoal aí se inscrever, falar também que os dois webinários já que a gente já fez com a Solid e com a VUP já estão no nosso canal do YouTube. Queria chamar vocês para se inscreverem, a gente tem muito conteúdo legal lá, de administração, empreendedorismo, leis trabalhistas, muda muita coisa, produtividade, como ser mais produtivo em home office. Então, assim, é um canal que tem muito conteúdo, todos gratuitos, para quem quer se capacitar e buscar conhecimento, não pode perder. Para quem não me conhece, eu sou o Leonardo Barros, eu sou CEO do Tangerino. O Tangerino é uma plataforma de controle de ponto digital que faz toda a gestão da jornada de trabalho, captura o ponto pelo smartphone, a gente consegue fazer validação facial, automatização total do RH. Eu fico brincando que antes do Tangerino é o RH do século passado, agora é o RH do século atual, né? Onde você tem automatização, menos papel, menos burocracia, então vale a pena conferir. Quem quiser, pode fazer um teste grátis no Tangerino durante 14 dias. Você pode testar, calcular o seu banco de horas, as suas horas extras, fazer fechamento da sua folha de ponto, tudo de forma muito, muito simples. Então, vale a pena conferir. Uma outra lembrete que eu queria fazer também, vocês devem estar vendo aí na tela um QR Code. Esse QR Code, a gente preparou para vocês um conjunto aí de benefícios, né, para você poder usufruir durante a nossa live aí, é o seguinte, são três coisas muito interessantes. Primeiro, você tem desconto de 20% na contratação do Tangerino durante um ano inteiro. Então, quem quiser, tiver afim aí de experimentar, pode usar os 14 dias grátis e depois usar aí os 20% durante todo o ano. A gente fez também uma outra solução junto com o Tangerino, que chama Tangerino Totem. A gente fez muito focado agora na questão da pandemia, né? Então, você consegue registrar o ponto através de um tablet na parede, sem contato físico. Então, você chega, lê o QR Code, faz o reconhecimento facial e o seu ponto é registrado. Você não tem que ficar botando dedo, lugar nenhum. A gente bolou esse produto para lançar ainda durante a pandemia. Já está lançado, já está na loja da Google, da Apple. Quem quiser e usar esse QR Code vai ter acesso gratuito a essa plataforma. E também, durante 6 meses, nós vamos liberar todos os cursos da Universidade Tangerino para vocês, quem contratar o Tangerino nesse período. Então, assim, é muito conteúdo, é muita capacitação, você pode fazer o seu pessoal do IDP, do RH, do administrativo, todo mundo treinar e buscar o conhecimento aí que é importante, né? Então, antes de eu chamar aí o Lucas para se apresentar e falar um pouquinho, eu vou falar que durante toda a semana, né, a gente vai estar tendo esses encontros. Amanhã a gente vai ter também com o Daniel Consani, CEO do RH para você. E segunda-feira a gente vai ter a finalização com uma palestra chamada Update Jurídico do RH. Principalmente durante esse ano, né, a pandemia, teve muita alteração nas leis trabalhistas. Então, o nosso head jurídico, Leandro Caseiro, vai vir cá e vai dar uma super resumida, uma abordagem bem didática para vocês entenderem o que era, o que mudou,
quais os pontos de atenção que vocês têm que ter durante daqui para frente, né? Eu acho que é importante porque muita coisa mudou e a gente tem que trazer essa segurança, né, para vocês. Então, sem mais delongas aí, eu vou chamar o Lucas para ele se apresentar, falar um pouquinho da sua trajetória, falar o que ele veio aqui fazer e o que ele já faz hoje no mercado aí. Bem-vindo, Lucas. O seu microfone está mutado, hein, Lucas? Obrigado aí pela oportunidade, desculpe, esse negócio de mutar microfone e ativar microfone nesse tempo está tão assim, acho que todo mundo já passou por isso. Obrigado aí. Bom, eu sou psicólogo, sou cofundador do Recrutamento Inteligente, estou dentro hoje do Grupo CELP desde 2014. O Grupo CELP, muitos de vocês conhecem, é praticamente a maior consultoria de recursos humanos de Minas Gerais. Estamos fazendo uma jornada interessantíssima sobre o uso de tecnologias em RH. Somos clientes do Tangerino, isso também nos deixa muito confiantes para estar aqui. E junto com eles, né, temos a spin-off, que é o Recrutamento Inteligente, uma plataforma de gestão de recrutamento e seleção. Hoje, basicamente, nós vamos conversar sobre esse ecossistema, desculpe, sobre esse subsistema, né? Quer dizer, como que tecnologias estão apoiando a área de recrutamento e seleção no processo de finalização de vagas, né, de contratação de pessoas. Então, estou muito feliz de estar aqui. Obrigado, hein? Vamos conversar. Estou super à disposição. Legal. E eu fico muito feliz, sim. O Grupo CELP é um cliente do Tangerina há muito tempo. A gente tem uma parceria bem legal aí. E é igual você falou assim, é um dos grandes cases nossos aí do mercado. E é cliente do Tangerina, a gente fica muito orgulhoso com isso. Que legal. Mas vamos lá, vamos começar as perguntas agora, hein, Lucas? Vamos lá. Vamos conversar aqui. Considerando o histórico aí que a gente tem do RH, do seu ponto de vista, e quais foram as principais mudanças que aconteceram para a gente chegar até o momento atual? Bom, para assim, né, começar, né, desde o começo, vamos pensar assim, a gente está falando da consolidação das leis trabalhistas, né, no Brasil. Então, a gente tem esse primeiro momento, depois a gente passa por um processo de industrialização do Brasil na era JK, né, então presidente JK, trazendo indústrias, principalmente automobilísticas, para o país. E essa entrada, né, ainda nesse momento, departamento pessoal, para que houvesse, claro, uma gestão dessas pessoas que estariam trabalhando ali. Logo em seguida, a gente vai para um momento mais administração, então ainda administração de pessoal, esse era até um nome muito conhecido, há talvez 10 anos, 15 anos atrás, até o momento em que a administração se consolida dentro de todo o ecossistema ou de todo o subsistema de RH. A partir dos anos 90, a gente chega num momento de gestão de pessoas, né? Então, a gente sai da ideia de recursos humanos, então, humanos enquanto recursos, para uma ideia de gestão de pessoas. Isso por causa de toda a transformação que o mundo vinha vivendo, já também com a chegada da tecnologia. De lá para cá, Léo, basicamente tudo mudando, né? Então, assim, uma grande transformação acontecendo nos anos 2000, onde é aplicada ou são aplicadas várias metodologias sob o ponto de vista de gestão de pessoas. Em 2010, isso se consolida. Não se consolida no sentido assim de que pá, mas toma um corpo em que começam a abrir cursos, universidades com foco nesse contexto, e aí a tecnologia aparece aí como uma parceira do RH em diversos subsistemas, como eu disse aqui. Subsistemas, só para a gente entender, área de recrutamento e seleção, área de treinamento e desenvolvimento, área de departamento pessoal. Então, ela começa a assumir um corpo mesmo dentro de uma organização e se tornar um parceiro muito estratégico das empresas, né? Quer dizer, gerir pessoas se torna decisivo para que as empresas se mantenham sólidas no mercado de trabalho, né? Então, o Grupo CELP aparece aí nos anos 60, basicamente, então já tem uma trajetória muito longa, desde então do departamento pessoal até hoje, fazendo todos os trabalhos que a gente faz, e desde 2014 começamos a atividade do recrutamento inteligente, onde desenvolvemos uma tecnologia
para poder apoiar a área de recrutamento e seleção em seus processos, garantindo principalmente toda essa otimização de tarefas, vamos pensar assim, da área, né? Quer dizer, ler currículos, entrar em contato com o candidato, agendar entrevistas, marcar entrevistas, fazer todo o processo de aplicação de testagens e pré-testagens. Isso tudo que antes era praticamente muito manual, né? A gente consegue algoritmizar, seguindo aí a tradição do Grupo CELP e essa pujança de inovação que tem dentro da empresa, e aí a gente desenvolve o recrutamento inteligente. Hoje, uma plataforma já consolidada, todas as nossas vagas acontecendo lá dentro, e, enfim, é basicamente isso. Então, sob o ponto de vista de história, né, se a gente pensar, a gente está falando de um modelo que sai, né, de uma otimização orientada a leis, para agora mantém-se isso, mas ampliando o leque de atuação do RH, não só para cumprimento de leis ou normativas. Orientada às pessoas agora, né? Hã? Orientada às pessoas agora, né? Aí agora, trabalhando nesse contexto todo. Quando a gente fala de pessoas, aumenta a complexidade, aumenta a forma de lidar com os processos, então é necessário inovar nesse sentido. Né? Faz-se necessário inovar nesse sentido. Porque, assim, até nós, eu enxergo, eu acho que a gente tem provas disso aqui também, né? Que, assim, o RH, aqui a gente chama de Departamento de Gente e Gestão, ele é um núcleo central da empresa, um cerne muito importante, porque desde o acompanhamento, treinamento das pessoas, evolução da carreira, como que a pessoa está se sentindo, tem a questão da marca empregadora, do employer brand também, que entra nessa questão também. A parte do recrutamento, tudo gira em torno disso, e assim, e isso traz muito da cultura da empresa, né? Da agilidade dela para trazer pessoas, como que ela vai trazer. Assim, a gente mesmo aqui na empresa, a gente gosta assim, que o departamento de gestão fique no centro da empresa. A gente não quer que elas fiquem na salinha, a gente não tem salinha para eles, a gente fala, vocês têm que estar onde as pessoas estão e onde os problemas acontecem, onde vocês vão ver as soluções, e eles acompanhando tudo. Então, assim, isso aí. Colocar a departamento de gestão no local que eu acho que seria que é o deles, né? O centro da empresa, onde o coração vai pulsar ali, com certeza. Então, deixar uma área tão importante dessa, com tantos objetivos, tantos desafios, deixar eles atolados com trabalhos braçais, manuais, não faz sentido isso mais, né? Deixar uma pessoa lá, eu estava até a gente conversando antes, deixar uma pessoa lá escaneando atestado médico, deixar uma pessoa lá lendo milhares de currículos para ela não poder, talvez, entender um problema de uma pessoa que está num time, fazer um programa de evolução da carreira. Isso aí. Realmente, tem coisas para a empresa, tem muito. Então, se você deixar a principal área da sua empresa lá, atolada de papel, de burocracia, só atendendo lei, e você não bota um software, uma tecnologia para ajudar, já está começando errado, né? Você está focando na sua empresa, ela está perdendo uma área muito importante para ela. E você vê, né, assim, ela sai, quer dizer, ela sai de um cômodo específico, né, para entrar em toda a empresa. Isso toda faz empresa. Todo sentido. Exatamente quanto à automatização, ou então eliminar essas tarefas rotineiras de baixíssima complexidade ou de valor agregado. Porque não faz sentido, né, de certa forma. Não faz sentido as pessoas perderem tempo triando currículo, quando, na verdade, elas hoje já podem utilizar tecnologias para isso. Por quê? Porque o tempo perdido em triagem de currículo, muito provavelmente, será perdido num treinamento e num desenvolvimento para a retenção desse pessoal, né? Então, é todo um ciclo que, de certa forma, pode ser prejudicado exatamente por causa de tarefas que, de certa forma, são muito simples ou muito simplórias, né? Que já existem tecnologias hoje para poder fazer. E a gente tem que vencer até uma mudança cultural, né? A gente, muitas vezes, a gente chega com o tangerino e a empresa tem que fazer o quê? Tem que saber que ela não precisa, o DP, a área de fechamento da folha de ponta, eles têm que saber que, sim, eles não precisam ser os únicos que vão ajustar um ponto, vão provar um atestado médico,
Porque você imagina, você pega uma empresa lá que a gente consegue fechar, lá de 3 mil funcionários. Liga para eles, ó, vocês vão pegar o Tangerino aqui, vocês vão distribuir essa aprovação de pontos, vocês vão distribuir o cara poder lançar testado médico pelo próprio aparelho dele. Então, assim, você não precisa ser dono e fazer tudo manualmente. Então, e o pessoal é muito apegado, às vezes, a... Não, eu, aquele testado médico, eu tenho que escanear, eu tenho que aprovar ele. Ou então, esquecer um ponto, tem que ajustar um ponto. Não, eu, o cara tem que mandar um e-mail para mim, eu tenho que aprovar e ajustar o ponto. A gente fala, não, você pode simplesmente auditar as coisas, você pode simplesmente aprovar as coisas. Mas você não precisa fazer o trabalho manual lá de lançar cada ponto. Você pode distribuir isso na empresa, para os gestores, para os próprios funcionários acompanharem. Uhum. E você simplesmente fazer um trabalho mais inteligente, menos braçal, né? Então, menos braçal. E aí, às vezes, a gente vê que tem, assim, uma mudança cultural que o pessoal fica meio preso, né? Mas, assim, eu acho que faz parte da mudança. Toda mudança, ela gera uma insegurança, mas... Vai gerar insegurança. Vai acontecendo. É uma grande discussão hoje, né? Que as pessoas ficam muito inseguras nesses movimentos de mudança, né? Mas é extremamente importante, foi isso que nos trouxe até aqui. Mudanças foram acontecendo muito importantes, né? Então, de certa forma, a gente saiu, né, da savana africana e estamos hoje aqui, né? Construindo cidades, construindo tecnologia, inovando, né? Transformando a forma de pensar. Então, esse processo evolutivo, ele é importantíssimo em todas as áreas, né, da vida, de certa forma. Então tem mais uma mudança aí que veio último mês agora, que é a questão da LGPD, que falar disso aí também. LGPD ficou enrolando para lá e para cá, acabou que foi promulgada, está valendo agora, né? A LGPD, para quem não sabe, é a Lei Geral de Proteção de Dados. Ela veio com o objetivo de quê? De dar ao indivíduo, né, a propriedade dos seus dados. Antigamente, você podia até achar que era dono do seu dado, mas não era. Quem era dono do dado era a empresa que você botou o dado lá. Então, agora ela mudou um pouco, ela veio com essa questão. Eu vou até pedir para o pessoal do marketing colocar no nosso chat aí, tem dois artigos que a gente fala sobre a LGPD. Coloca lá, que é um conteúdo bem denso, completo, sobre a LGPD, para a gente poder entender mais. Mas eu queria perguntar para você, Lucas, qual é a lei? O que mudou para o RH, da área de gestão de gente? É o que vai mudar, né? Assim, ela está promulgada, mas as sanções, né? Então, as punições, entre aspas, começam a acontecer em agosto de 2021. A principal mudança, né, Léo, assim, que eu vejo, e aí é uma opinião pessoal, mas é adequada já à própria legislação, é que essa propriedade do dado, que antes a gente fazia gestão de currículos manualmente, a gente colocava em arquivos, né, naquelas prateleiras, aquilo ficava ali quase que eternamente, ou o descarte daquilo era feito de uma forma extremamente relapsa, assim, quer dizer, as pessoas iam lá e jogavam aquilo fora. O que a LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, vai garantir agora é o direito da propriedade do dado, que é exatamente como você mencionou, né? Então, assim, eu recebo um currículo, até um caso interessantíssimo que aconteceu no Brasil e foi, assim, um certo gatilho para essa questão de LGPD e RH, foi que um supermercado estava embalando as compras dos clientes com um currículo, né? Então, assim, isso foi um case, assim, estrondoso sob o ponto de vista do problema que isso pode gerar hoje, quando a gente fala de uma economia de dados, né? E a lei, ela está inserida nesse contexto, né? A gente está falando que o novo petróleo mundial são os dados. Bom, se são os dados, então o proprietário desse dado é que é dono desse dado, né? Então, quando você entra lá no Instagram, no Facebook, ou até mesmo no Google e faz uma pesquisa, né? Se o Facebook ou o Instagram começar a te bombar de publicidade, você tem direito agora de não querer receber isso, né? Antes você já tinha, mas isso não era uma legislação. Agora não, agora existe uma lei geral de proteção de dados para isso no Brasil e a GDPR na Europa, por exemplo. Então, o que a gente está falando de mudança para o RH é que agora os dados iniciais, que é um currículo, que antes a gente poderia relativamente tratar como, sei lá, uma folha de papel, ele agora tem relevância. Né? Então, assegurar essas informações contidas no currículo, garantir que esses dados fiquem protegidos, que aquelas informações não vão vazar, enfim, que aquilo tem um dono,
é o grande objetivo da lei, né? E interessante falar que o recrutamento inteligente já se adequou à lei. Então, os nossos clientes hoje recebem currículos online, não recebem mais currículos por e-mail, exatamente para que possam ter consentimento ou legítimo interesse, por exemplo, no uso daquele currículo, garantindo o descarte dele a médio ou longo prazo, né? Dependendo do que foi combinado ali com o candidato no momento da inscrição. Então, esse dado agora tem um dono, não é mais como eu disse, uma folha de papel. Acho que essa é a grande mudança, tendo um dono, a lei, inclusive, fala do direito de personalidade, né? Eu sei quem é o Lucas. Bom, se eu sei quem é o Lucas, eu posso oferecer coisas que o Lucas goste, mas quem disse que eu quero receber isso? Né? Quem disse que eu quero ser influenciado por isso? Quem disse que eu quero receber uma ligação de alguém me contratando, querendo me chamar para uma entrevista de emprego? A priori, isso pode parecer relativamente interessante, mas dependendo, isso pode me gerar prejuízos, por exemplo, na empresa que eu trabalho, né? Então, assim, essa autoridade ou essa propriedade do dado agora é minha, agora é sua, agora é de todos nós que estamos aqui nessa live, né? Então, a legislação vem para garantir isso, o direito da propriedade do dado. É, isso é super importante, porque... Opa! Às vezes, dados que a gente pode considerar que são papéis, exemplo, hoje uma empresa tem que armazenar folha de ponto da pessoa assinada durante 5 anos, que pode ter algum problema trabalhista. Imagine você armazenando durante 5 anos, você tem que ter o descarte adequado desse papel, um atestado médico, também tem dados de saúde da pessoa, se ela pode ser até confidencial. Então, esses dados, eles têm que ser... Hoje em dia, a gente está incentivando muito aqui no Tangerino de não ter mais folha de papel em papel, né? Hoje a gente tem assinatura de folha de ponto eletrônica. Exatamente. Você assina a folha de ponto digitalmente, eletronicamente, você manda o testado pela foto no seu telefone, você evita papel, porque o papel pode cair na mão de um, cair na mão de outro, e a lei está aí para coibir isso agora, né? É um risco para a empresa ela não gerenciar esse tipo de coisa e deixar isso solto. Ela pode ser um grande risco. Um grande risco, mas a gente pode trabalhar também sob o ponto de vista exatamente do compliance, né, como é feito na área de direito. Quer dizer, quão bonito, elegante, né, a turma da lei fala essa palavra, usa muito essa palavra, né, os juristas, os advogados usam muito. Quão elegante é para uma empresa saber... Quer dizer, para o candidato, ou então aí para você, o funcionário, saber que os dados deles estão protegidos, que estão sob cuidados, que existe toda uma conduta, né, um compliance para aquilo. Isso é extremamente relevante sob o ponto de vista de negócio, né? Quer dizer, eu confio que essa empresa está tratando o meu dado de uma forma segura, né? É interessante essa palavra da elegância, né? Quer dizer, a coisa ficou bonita, né? Ficou elegante, charmoso. Ficou charmoso, poxa, um hacker não vai invadir e de repente meu dado está sendo vendido na Deep Web a centavos para que eu possa, um determinado e-commerce fique ali... Te ligando loucamente, quer dizer, é extremamente importante isso hoje em dia. Então, assim, é um assunto que veio para ficar, você falou assim, as punições vão começar, mas já tá valendo, então, assim, já é uma ação que você já tem que preocupar para ontem. Isso, as adequações são extremamente necessárias. Exatamente. Então, uma outra pergunta que eu queria fazer é a seguinte, como que essa área de gente de gestão está, né, tá se adaptando às mudanças de tecnologia para o recrutamento e seleção? Pois você vê que são mudanças, assim, eu acho que o maior desafio da área de recursos humanos, e a gente fala muito de reconhecimento humano, né, então, vê se é um recurso humano, ser de reconhecimento humano, eu acho que o grande desafio é que a gente está lidando com seres humanos, né, então, assim, a gente vai estar sujeito a mudanças quase que constantemente. Agora, a gente estava praticamente saindo de uma transformação digital nas empresas para, de repente, agora cair na LGPD, né? Quer dizer, poxa, eu nem acabei de ajustar meu site, de adequar meu site para receber currículos, agora eu já tenho que tratar esses dados. Então, a coisa é bem, assim, sobe e desce, né? É uma aventura recorrente. Então, assim, pensando na sua pergunta, o máximo que me vem, assim, a resposta é preciso agora a gente assumir o protagonismo da nossa área. Né? Então, assim, eu falo nota porque eu também sou psicólogo, né? Então, trabalho na área. Então, é hora da gente garantir, e aí todos os que trabalham em RH, garantir que essa área ela tem uma
uma autonomia em seus processos, né? Então a gente Essas vai ter que. partes que a gente tem lá de pouco valor agregado, que a gente vai ter lá, analisar currículo, fazer planilhinha para controlar quem passou, quem não passou, fazer contato com o candidato, quem vai ficar para trás, quem não vai. Assim, como que a tecnologia pode ajudar para esse novo papel do RH? É, exatamente assim. É, quer dizer, se você estava ali preso naquela rotina de tarefas de baixíssimo valor agregado, principalmente os algoritmos, né, e a gente vai falar mais deles sobre a frente, mais para frente, podem colaborar com isso. Porque um algoritmo é uma sequência de cálculos ou de métricas de um determinado processo para que do início ao fim, algo seja executado de uma forma simples, né? Então, é basicamente assim, como eu faço para sair daqui da minha casa e chegar em Tangerino? Isso é extremamente algorítmico, quer dizer, eu não preciso anotar o endereço exatamente, eu posso contar com o Waze para poder me auxiliar a chegar aí, né? Então, imagina eu perder tempo para ficar, poxa, abrindo ali papel toda hora conferindo o que eu devo fazer, sendo que eu posso ter auxiliares ou então ferramentas ou tecnologias Então, assim, auxiliares. um algoritmo ele vai poder realmente ajudar na operação do time de recrutar e selecionar um profissional. A tecnologia é capaz de fazer isso apoiando o processo de tomada de decisão de um funcionário, de uma pessoa que atua em RH. Né? Então, a grande mudança é exatamente essa. A gente agora tem um parceiro que pode automatizar as nossas tarefas de baixa complexidade, que são essas que você disse: fazer uma ligação, fazer uma entrevista presencial. A gente tem uma tecnologia de vídeo entrevista. Então, assim, em vez de você chamar a pessoa para vir aqui, põe ela para gravar o vídeo lá. Né? Ela grava da casa dela, ela grava dentro do ônibus, ela pode gravar em qualquer lugar. Né? Então, ela não precisa se deslocar, sobretudo nesse tempo de pandemia. Então, o processo que antes eu gastava ali horas para ser executado, para concluir, eu agora consigo reduzir o meu tempo de comprometimento com esses detalhes, né? Com essas tarefinhas, de certa forma. Né? Poxa, para que que eu vou ler um currículo se eu tenho um algoritmo de match que vai me ajudar a identificar perfis que estão aderente à minha vaga? Né? Porque existe esse recurso está disponível. Né? Então, para que que eu vou perder tempo entendendo, né, uma determinada competência da pessoa na aplicação de um teste, sendo que eu posso fazer isso online? Né? Então, assim, é claro que essas mudanças ainda estão acontecendo, não se consolidaram, mas o mais importante é a gente saber que isso está acontecendo. Né? Então, esse é um momento, essa é a novidade, de certa forma. Agora a gente tem um grande parceiro, Ver que é realmente o algoritmo como parceiro do RH, né? As tecnologias esse como parceiro parceiro do pode RH. ser um algoritmo. Esse parceiro pode ser um complexo de linha de códigos, né, desenvolvido por desenvolvedores que fazem somas e subtrações que me garantem uma determinada resolução de problema no final do dia, né? Porque, assim, é muito comum ainda em alguns lugares, assim, processo seletivo com muita gente, aí você tem que selecionar o currículo, aí você tem que fazer uma entrevista com a pessoa, aí você tem que fazer talvez uma análise comportamental da pessoa. E assim, você consegue encurtar muito, e até assim, hoje, assim, ainda mais na nossa área, não só contratar a pessoa certa é importante, mas também na velocidade que a gente precisa. Tem, pode demorar 6 meses para contratar a pessoa certa. Então, agilidade e assertividade, elas são importantes. E você vai conseguir isso aí, hoje em dia, é tendo ferramenta, tendo tecnologia, usando os algoritmos aí para te ajudar nessa seleção. É, realmente não tem como a gente conseguir criar nem 30 currículos para uma vaga. A gente vai perder alguma coisa, né? Nós somos seres humanos, às vezes vamos estressar com essa situação, a gente vai ficar cansado, a gente vai perder o foco, a gente vai se distrair, alguma coisa vai falhar. Para garantir automatização de processos, no meu ponto de vista, a melhor forma da gente fazer isso é a partir do apoio de algoritmos, né? É, enfim, usar as tecnologias que já existem para nos apoiar nesse sentido. E hoje tem essa questão também da pessoa ter um pouco de medo, né, dessa substituída por uma máquina, por um robô, por um algoritmo, né? Isso, eu acho que assim, é um receio até é entendido, né? A pessoa pode ter esse receio, Desemprego.
Mas a questão da automatização, da pessoa saber assim, onde que eu vou realmente empregar meu esforço, numa coisa braçal ou numa coisa estratégica? Onde que eu vou realmente conseguir dar o meu potencial humano aqui para poder realmente ser um diferencial? No trabalho de pegar um atestado médico xerocano, ficar ajustando ponto, ficar fazendo leitura manual de centenas de currículos, ou trabalhar nessa questão estratégica, né? Então, isso tudo, eu acho que sim, ferramentas igual as de vocês, o Tangerino, elas vieram para empoderar, né? Isso, a palavra-chave é essa. Trazer para a coisa mais importante. É, garantir que as mãos fiquem livres para fazer outras coisas, né? E a gente criar ou inovar em outras frentes, né? Porque realmente, né, não faz sentido. É, tudo bem, a gente sempre saiu daqui e foi até o Tangerino sem usar o Waze, né? Porque o Waze não existia. Agora, com o Waze, eu vou continuar não usando? É, a pergunta é essa. Existe o recurso, existe a tecnologia, eu vou continuar não usando? É, com qual o sentido? É, quer dizer, eu poderia chegar aí em 5 minutos, sabendo, né, o trajeto, enfim, sendo guiado pelo Waze, porque ele vai me garantir, por exemplo, a redução de perda de tempo no trânsito, ou eu posso fazer isso sem o Waze, e para até chegar aí em 30 minutos. É, bom, é uma decisão humana. No meu ponto de vista, acho, né, de todos que estamos aqui participando, não faz sentido eu ficar 30 minutos, sendo que eu posso usar em 5 minutos, né, sendo que eu posso cumprir aquela tarefa em 5 minutos. Né. Não faz sentido eu ler 30, 300 currículos, sendo que eu posso fazer isso em 10 minutos, em 20 minutos, né, utilizando alguns esquemas, algumas formas de estabelecer, de cumprir essa tarefa, né, de resolver esse problema, que é achar um candidato ideal no meio daquele tanto de currículo. Tem um caso legal, que eu falo assim, como que a inovação, a mudança, ela vem e ela gera um receio no início, mas depois ela gera até uma dependência, né? A pessoa fala assim, como que eu vivia sem isso? Aí eu lembro de um caso, foi muito legal, assim, quando chegou o Uber aqui no Brasil, eu estava fazendo curso na Califórnia, eu já conheci o Uber lá um pouquinho, aí a gente veio e não tinha ainda, e passou um tempo, o Uber apareceu aqui. E eu já fui logo usando, né? Sou bem adepto a tentar usar essas coisas sempre que tem, né? E a minha esposa já não, ela já é bem mais. Eu tava brincando que ela analisa planejadora, ela vai ver, ela vai planejar antes, ela não vai arriscar. E aí, de antemão, eu falei assim: não, eu vou pegar um carro com uma pessoa dirigindo que eu não conheço. E nesse ponto, ela não queria de jeito nenhum pegar o Uber, né? E hoje, o que aconteceu? Além da gente vender um carro, e ela só pega Uber agora, ela não está pegando tanto por causa da pandemia, mas ela saiu de um status de medo para um status de dependência da solução. Acho que o Lucas caiu, né? Deixa eu ver. Só um minutinho, gente. É o algoritmo da casa dele lá, não funcionou bem hoje, da rede de dados. Eu vou só chamar o pessoal para colocar ele de volta. Está voltando. Desculpe, houve alguma coisa aqui. Não, tranquilo. É os problemas do home office. É os problemas da tecnologia. Da tecnologia, algum algoritmo aí do problema agora. Alguma coisa vai falhar. Eu estava contando, é o caso assim da minha esposa, né? Que quando o Uber chegou, ela tinha receio, não queria pegar de jeito nenhum, porque era inovação. Como é que eu vou pegar um carro com alguém que dirige? Eu vou entrar no carro de alguém? Então, assim, ela não pegava. Aí saiu desse status para hoje a gente ter vendido um carro e ela só anda de Uber. Então, assim, ela saiu de um status que ela tinha receita total com um status de dependência agora de usar sempre. E, assim, eu acho que é isso que acontece. A tecnologia, ela vem, ela já não receio, mas você vê que ela entrega tanta coisa que é bem melhor, que vai criar uma dependência e vai falar assim, mas como que eu vivia sem isso? Não tem. É estranho, né? Exatamente. São áreas que podem, então, né, no contexto nosso aqui de RH, quer dizer, a partir do momento que a gente utiliza tecnologias para isso, a gente pensa, para e pensa, poxa, quanto tempo eu já não perdi para isso? Eu não perdi para lendo currículos, por exemplo, né? Quer dizer, Daqui perdendo. uns anos eles vão falar assim, como que eu não usava tal tecnologia?
Para você ter uma ideia, Léo, a gente tem aproximadamente diariamente 60 mil tarefas sendo executadas no recrutamento inteligente, né, pelos nossos clientes por dia. Né? Então, assim, são pequenas tarefas que, é claro, né, não são, isso não é a tarefa para uma pessoa, mas esse conjunto de pessoas lidando com esse software diariamente, ele fomenta esse dado, esse volume de dados. Você imagina isso por pessoas, né? Quer dizer, quantidade de informações e de tarefinhas que seriam feitas. Cinco vezes a mais, né, o número de pessoas hoje, né? Hoje a gente contrata muito mais. Hoje a gente tenta facilidade de contratar muito mais. Não só o Grupo CELPES, nossos clientes todos contratam muito mais. Legal, legal. Então, uma pergunta que eu queria fazer também legal é o seguinte. A gente tem essa questão da inteligência artificial, recrutamento e seleção, para a gente ir menos no feeling, né, da contratação. E aí tem uma pergunta aqui que o pessoal colocou, é o seguinte, nesse contexto que a gente usa algoritmos, né, como não fazer o algoritmo também trabalhar com o viés de contratação? Que para uma pessoa pode acontecer muito, muito. Né? E também explicar o que é um viés de contratação para a gente. O que acontece é que a gente tem um ditadozinho, né, que muitas vezes a gente diz, né, em time que está ganhando, a gente não mexe. Então, aquele perfil que eu contratei, essencialmente, se eu contratar alguém igual, será tão ou melhor do que aquele que eu já tenho. Né? E isso não se aplica sob o ponto de vista de ser humano. Né? Isso pode se aplicar, por exemplo, sei lá, de alguma outra forma, mas dessa forma não. O viés é exatamente esse processo, né, em que eu me acostumo com uma determinada forma de executar uma ação e aí eu sempre faço a ação daquele mesmo jeito. Né? Então, na hora que a gente vai para um processo de recrutamento e seleção garantido por algoritmos, nós temos que tomar muito cuidado com isso. A Netflix, por exemplo, recentemente teve um grande problema exatamente no código dela de contratação por causa disso. Né? Porque, enfim, existia lá alguns vieses étnicos que foram identificados e aprendidos pela máquina, que precisaram ser recalibrados pelo ser humano para evitar de contratar somente pessoas de cidade, de tal região, que estudavam em tal universidade. Né? Então, por quê? Porque os acertos se repetem, mas é igual a gente estava aqui conversando, de repente falha, né? Então, esse padrão, ele pode predominar, mas certamente em determinadas situações ele vai falhar. E o viés vem exatamente para... quer dizer, o contra-viés vem exatamente para poder tirar a gente desse olho, né, que muitas vezes é um olho específico para aquela ação. Mesmo, né? Iniciado naquela ação. O jeito de eu chegar num determinado lugar é somente passando por aquela rua. Bom, não necessariamente. O Waze está aí para nos provar que a gente às vezes faz caminho muito errado. E abre caminhos que a gente não imaginava. Então, naquele momento, naquela situação, aquele não é o adequado, aquele, né? Aquele não é o caminho ideal, né? Então, quando você não tem muitos dados para tomar a decisão, você acaba sempre tomando a mesma decisão porque você está naquele caminho seguro, né? Sim, porque aquilo gera um nível de segurança, de certa forma, que é uma crença, né? A ciência cognitiva trata isso como uma crença e gera um viés. O viés de contratação é basicamente nesse contexto, né? Me traz alguém que seja parecido com aquela pessoa, né? Então, fica muito difícil trabalhar, por exemplo, diversidade numa empresa, né? Nesse sentido. E, às vezes, a gente tem pessoas similares, né? E que não necessariamente realizam tarefas ou que tem engajamento ou nível de motivação interna similar, né? Agora, um grande volume de dados pode nos revelar distorções desse viés, né? Então, por exemplo, olha, não é bem aqui. O melhor caminho para você ir pode ser esse daqui. Vamos tentar? Né? Então, esse nível de interação também com o algoritmo, com a máquina, é muito interessante. Para isso, uma das principais metodologias utilizadas é a regressão linear, né, que faz exatamente esse nível de gera esse tipo de informação. Será que a pessoa X vai me gerar o resultado Y?
essa condição entre X e Y, às vezes tem padrões, mas às vezes tem algumas distorções. E é interessante olhar para essas distorções em determinados contextos, porque tem ali alguma coisinha que a gente pode desenvolver, que a gente vai, enfim, descobrir de novo, né? Eu sou muito focado, assim, nas minhas decisões, eu sempre procuro levantar mais de dados, fazer testes, então, assim, ter dados para tomar decisão. E os dados, normalmente, eles podem, a resposta deles eu confio muito mais do que talvez no meu feeling, né? Porque... feeling é um tipo de teste, tem dados, você tem assim, ó, cara, assim, ó, você pode achar isso aqui, mas os seus dados estão mostrando outra coisa. Exatamente. E... é um tipo de viés, né? É um sentimento, né? Eu estou sentindo isso, né? Bom, pode ser legal, mas se a gente abrir para uma cooperação, por exemplo, algorítmica, isso pode gerar um outro nível de aprendizado, uma outra forma de Sempre ver. Alguém vai me propor algum teste, alguma coisa, eles falam assim, o que você acha que vai dar certo? Você acha que vai ser bom? Aí eu falo, não sei. Vamos rodar, os dados vão dizer para a gente se vai ser bom, se foi bom ou não foi. E nós vamos aprender com isso. Então, assim, realmente testar, levantar dados. Então, assim, gosto muito de medir as coisas, ver os critérios. Porque, assim, cara, os dados, eles não mentem. Eles vão falar assim, exatamente, ó, o que deu certo, deu errado. Às vezes a gente acha, nossa, tal coisa que a gente vai fazer vai dar certo. Tá errado. Tal coisa a gente acha que não sei, que não dá certo pra caramba, entendeu? Dá muita liga, você fala assim, ó, isso aqui foi perfeito. Então, calma. Aprendemos que isso aqui dá certo, por quê? Porque a gente pegou os dados e analisou. Uhum. E aí vem uma pergunta interessante também, é o seguinte, o departamento de RH, a gente de gestão, muitas vezes, hoje em dia, eles não estão acostumados a tomar decisão baseada em dados, né? E o algoritmo, ele já é essa questão, ele vai pegar vários dados, vai começar a rodar processos ali para tomar decisão em cima dos dados, né? Através de tecnologias digitais, através do software de vocês, do Angelino. Então, uma pergunta, algum comportamento, né, o vício das pessoas do RH pode dificultar decisões baseadas em evidências? Uhum. Principalmente esse, né, de sustentar a ideia de que, por exemplo, nesse time a gente não mexe, ou dessa forma a gente não precisa... quer dizer, não tem nada mais a fazer, ou então, ok, estou ganhando aqui, não vou trabalhar. Se isso persiste por muito tempo, ou se isso se estabiliza por muito tempo, a chance da gente trocar é muito grande, quer dizer, da gente não trocar é muito grande. Então, o que eu estou querendo dizer? Qual que é o maior problema hoje, sob o ponto de vista de não tomar decisões orientadas por dados? É exatamente ser punido pelo erro por não ter optado pelos dados, né? Então, assim, é como se houvesse uma bola de neve, e essa bola de neve, ela pode gerar, quer dizer, pode gerar problemas muito graves, assim, sob o ponto de vista de gestão, né? Então, ok, a gente pode estabelecer algum limite, né, de crenças, assim, para que eu possa decidir, mas eu preciso consultar esses dados. O desafio é exatamente fazer essa consulta, né? Estar orientado a uma decisão mais analítica, mais orientada... O tempo todo. ...concretas, né? Exatamente. Porque, assim, o próprio algoritmo vai aprendendo, né? A decisão que era certa hoje, mês que vem, não é a mais certa. Ela é outra decisão que tem que tomar. Isso, pode não ser a certa, exatamente. Então, o maior... Time que está ganhando se mexe, então. Time que está ganhando se mexe. A gente está vendo dois grandes times do Brasil, de Minas Gerais. Eu não sou muito chegado a futebol, não, mas o negócio tá feio. Não vamos falar de futebol, não, que eu sou cruzeirense, está muito ruim. Desculpa, eu não sabia, tá bom? Não, tranquilo. Cruzeirense só no vivendo. Olha aí para você ver. É preciso mexer sim, poxa. É preciso mexer, meu irmão. Existe alguma coisa falhando. Tudo bem, todo mundo vai dizer que é o técnico, mas quem disse? É só porque é o líder? Quer dizer, às vezes não, né? Às vezes não é. Tem que ter uma análise de dados lá, bem criteriosa, para poder... Nada disso, né? Legal. Pessoal, vou só lembrar aqui, ó, quem quiser fazer pergunta para a gente aqui, manda no chat, daqui a pouco a gente vai começar a responder aqui umas perguntas. Deixa eu ver se chegou alguma aqui, só um minutinho. Tá bom,
Tá, antes aí eu vou fazer o seguinte. Vou deixar um tempinho para o pessoal perguntar bastante lá, que o tema está bem interessante hoje. Eu queria saber, Lucas, na sua opinião aí, como você vê a tecnologia, né, os algoritmos ajudando o RH no futuro? O que que você olha no futuro e fala assim, cara, vai acontecer tal coisa? Um exercício aí de previsão aí do Lucas. Nossa, que complicada essa previsibilidade. Mas olha só, o que que eu acho que que pode acontecer assim, e a gente tem visto, né, estudos nesse sentido que estão sinalizando essa linha. Uma espécie de universalização do fazer gestão de pessoas. Né? Então, assim, isso vai se despar, sair do departamento, ou então sair da área. A gente vai desenvolver ou ter habilidades para desenvolver pessoas não necessariamente vinculadas a uma área, né? Mas de certa forma mais horizontalizado, né? Então a gente vai ter cada vez mais empresas horizontalizadas em que a gestão ela não é tão compartimentalizada, né? Então eu acho que uma grande novidade que deve chegar aí para o RH é essa flexibilidade de se fazer gestão fora, por exemplo, do espectro do RH. Isso não quer dizer que o RH perde relevância. Muito pelo contrário, isso quer dizer que o RH ou fazer RH torna-se ainda mais relevante, né? Então, assim, não é só uma questão da área, é uma questão de toda a empresa. E a gente já vê empresas funcionando de formas bem orgânicas, né, num certo sentido. Então, no meu ponto de vista, não só os dados, mas a própria evolução, né, humana, a própria conscientização das pessoas sobre a importância de se fazer gestão de pessoas vai produzir esse nível de interação, né, ou de resposta. Nós não vamos ficar mais presos em áreas ou departamentos, né? A gente vai ficar muito orgânico. Pense bem, Léo, quer dizer, vai ser muito orgânico. Em plena pandemia, né? Quer dizer, um autogerenciamento é extremamente importante. Quer dizer, como é que eu vou reportar a uma área específica sobre coisas que eu estou fazendo aqui dentro da minha casa? Então, aumenta, eu acho que esse é um ponto, e a tecnologia tem tudo para isso, aumenta o nível de confiança entre as pessoas. Garante o que hoje a gente conhece como soft skills ou empatia, por exemplo, e faz com que a gente possa, tudo bem, vamos confiar e vamos liberar, né? Então, eu acho que a proposta vai ser muito disso. A gente vai ter, claro, né? A área ela continua muito protagonista, mas num certo sentido ela ganha ainda mais relevância por agora ser muito mais um facilitador do que alguém que, ou então uma área que recebe, né, que só tem demandas, né, que só é demandado. Não, ela assume um protagonismo mesmo de agora poder influenciar, de agora poder trabalhar, enfim, uma conscientização da organização sobre determinados contextos. Meu gato vai começar a miar, peço desculpas, mas é só um gato, enfim, não tem problema. Tá certo. Mas eu acho que é isso mesmo. Assim, eu vejo o departamento de gestão, RH, assim, cada vez mais protagonista, utilizando as tecnologias no dia a dia para automatizar o máximo, eles poderem pensar realmente, junto com a diretoria, com a área da estratégia, a estratégia da empresa, né? Eu acho que tem que ser tudo, vai ser muito interligado. Então, assim, eles têm que se empoderar de dados, de resultados, de algoritmos, para automatizar os processos deles e poderem realmente trabalhar no board da empresa lá, ajudando realmente a empresa a crescer, que é o que acontece hoje nas empresas que eu tenho, assim, de muito empoderamento da área de gestão, porque, assim, é a cultura, é o crescimento, tudo passa por lá, né? Então, assim, tem que empoderar a gente de tecnologia para eles poderem nos ajudar ainda mais. Pense bem, né? A gente não ia conseguir fazer isso, criar inteligências, né, ou tecnologias para a área, não só para a área de RH, mas para uma gestão, para a empresa em geral, se a gente ainda estivesse perdendo tempo com tantas tarefinhas. A gente não ia conseguir Exatamente, fazer isso. com certeza. Bom, vamos lá, tem umas perguntas aqui já.
Vamos à primeira, a Iria Francisco. É para você, Lucas. Esses algoritmos não tornam o processo impessoal? Como aliar o algoritmo e a parte humana na hora da contratação? Muito bom isso. Pode haver uma impessoalidade, é verdade, mas isso vai muito da cultura da empresa. Né? Por exemplo, nós temos uma função de comunicação com os candidatos pelo WhatsApp. Se a gente entende que eu estou num momento de me aproximar desse candidato e não deixar isso só impessoal demais, né? Isso faz parte da cultura da empresa, obviamente, né? Então, quer dizer, me aproximar das pessoas, estabelecer um processo mais orgânico, enfim, um processo mais fluido, transparente, principalmente, se eu quero me apresentar como Lucas, eu que estou fazendo o seu processo de recrutamento e seleção, eu quero que você conte comigo, está aqui o meu WhatsApp, pode falar comigo. Se eu faço isso, né, de certa forma, eu estou quebrando exatamente esse nível de robotização ou de impessoalidade do processo. Então, a questão não é o algoritmo produzir o problema disso ou a tecnologia em si produzir esse problema. A questão é nós podermos agir, né, exatamente porque a gente não está perdendo tempo com as tarefas, agora gerindo ou cuidando do processo de uma forma mais humanizada. Antes, talvez, a gente não conseguiria fazer isso por causa da complexidade das tarefas. Eu não podia perder tempo com um candidato, por exemplo, me chamando no WhatsApp para esclarecer dúvidas sobre o processo. Mas hoje isso é fundamental, sobretudo quando a gente fala de marca empregadora. Quer dizer, eu estou me aproximando para garantir um nível de transparência ao candidato e, claro, né, essa impessoalidade ela acaba se dissolvendo. Então, eu acho que a resposta é essa. Não é um problema da tecnologia, muito pelo contrário. Ela resolve as tarefas rotineiras, que são de baixíssima complexidade, para me deixar livre para lidar com essas tarefas de maior valor agregado. Como, por exemplo, né, trocar uma ideia com o candidato, me aproximar dele. Enfim, eu acho que essa é uma questão aí. É isso mesmo. É você ter tempo para gerar esse engajamento, né, essa aproximação com a pessoa. Sim, senão eu não poderia ter tempo para isso, Léo. Não é inviável. Né? É inviável. Eu estou aqui com 100 mil currículos. Exatamente. Como que eu vou lidar com tarefas de baixíssimo valor agregado e ainda lidar com tarefas de alto valor agregado, que é, por exemplo, relacionamento? Relacionamento é alto valor agregado. É isso que determina, inclusive, se o candidato vai querer entrar ou não na empresa. Então, imagina, eu fazer isso, ainda ter que ler currículos, ainda ter que Teve criar, uma. ainda que agendar. Então, é muito complexo isso. Teve uma palestra que eu fui fazer, e aí tinha uma cliente do Tangerino, e aí acabou a palestra, levantou. Não, eu queria agradecer aqui, porque depois que eu coloquei o Tangerino, eu consigo almoçar agora com o pessoal. Ah, olha aí. Antigamente eu ia fazer fechamento, nunca conseguia almoçar com ninguém da empresa, porque eu ficava o tempo todo trabalhando para fazer fechamento da folha de ponto, e agora ela consegue almoçar. Os detalhes básicos, né? Que se você. Que ela não teria. Se imagina atender melhor alguém na empresa. Sendo que ela não conseguia nem almoçar com o pessoal, né? Então, assim, você Não, vê o imagina o nível. nível de estresse dela. Oi? Imagina o nível de estresse dela por estar sem almoçar, por exemplo. Exatamente. Cansada, exausta. Como é que ela está decidindo com esse clima? Vamos pensar com esse clima emocional aí rondando ela o tempo inteiro. Ela não está decidindo, ela só está escolhendo, né? Mas eu achei engraçado ela falar assim: obrigado, que agora eu consigo almoçar com o pessoal da empresa. Sensacional, sensacional. Muito bom. Outra pergunta aqui, ó. Lucas, você vê o algoritmo tomando lugar do business partner? Não tomando lugar, mas sendo um grande parceiro para evoluir a atuação do business partner, né? Quer dizer, como alguém, quer dizer, não como alguém, mas como um influenciador da forma desse BP poder olhar para um ecossistema chamado empresa e identificar problemas que às vezes passavam, né? Então, assim, substituição, eu não acredito realmente em substituição de máquinas por humanos. Tá? O que eu acredito é que há um nível de eficiência das máquinas
que nós humanos não damos conta de acompanhar. Por quê? Porque a gente está sujeito a outros fatores, que são fatores humanos. A máquina não pensa, a máquina não tem um filho, né, dentro de casa ali, gritando com ele, ou brigando com ele, ou qualquer coisa do tipo. Enfim, eu não consigo pensar aqui agora num exemplo assim, mas a máquina simplesmente executa uma tarefa. Então, eu acho que os algoritmos podem apoiar e influenciar decisões de bebê que antes ele nem conhecia ou sabia que tinha, né? Então, assim, eu acho que o mais interessante é isso. Mas substituição, não. Show. Bom, pessoal, estamos chegando ao fim aqui da nossa conversa. Foi muito bom a conversa com o Lucas, eu gostei demais. Vou até chamar o Lucas para bater papo dos dias aí, que tem, se a gente deixar aqui, a gente vai batendo papo sobre muita coisa aqui de tecnologia, de gente de gestão. É um assunto de muito interesse aí meu e com certeza de vocês também. Lucas, legal. Muito obrigado. Eu que agradeço. Desce as considerações finais aí um pouquinho, mas assim, realmente eu achei que o papo foi de alto nível. Muito obrigado pela participação de hoje aí. Eu que agradeço aí. Bom, uma consideração final é... Assim, se abram, né, para os processos que estão sendo criados, inovados aí na área de recursos humanos. Nós vimos aí dois colegas para trás, né, o Felipe da VUP e a Carol. A Carol, né, da Solides. Quer dizer, é um ecossistema pujante, existe muita coisa sendo feita, né, existem muitas disrupções ou muitos modelos sendo criados. Então, quanto mais a gente se abrir, mais a gente expande o nosso universo, a nossa capacidade de aprendizado, menos a gente perde para as máquinas, né? Porque a gente, enfim, está aprendendo, a gente está seguindo, vamos pensar assim, o fluxo de desenvolvimento humano, que é esse processo de crescimento. Então, assim, obrigado aí, Léo, e fiquem ligados no que está acontecendo. Parabéns pela iniciativa do Tangerino em gerar isso, esse nível de conteúdo. Isso traz para nós, sobretudo para o ecossistema mineiro aí de inovação, grandes possibilidades, e eu acho isso realmente muito importante aqui para nós. É hora da gente sair das nossas montanhas, né, e expandir mesmo as nossas atuações. Então, que a gente possa fazer isso. Com certeza. Muito obrigado. Então é isso, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado. Amanhã a gente vai ter 17 horas de novo. Mais um bate-papo muito legal com o Daniel Consani. Ele é CEO do Portal RH, o RH para você. Muito obrigado. Segunda-feira também tem mais. Estamos chegando. Amanhã esse vídeo também vai estar disponível no YouTube, quem quiser acompanhar. Muito obrigado. Até amanhã, gente. Abração. Valeu, tchau, tchau. Valeu. Abração. É verdade que o Tangerino facilita a rotina dos colaboradores, mas já pensou em como ela otimiza a rotina do RH? Com registro de ponto pelo celular, cálculo automático das horas trabalhadas e assinatura eletrônica da folha de ponto, você ganha tempo e agilidade na sua gestão. O app também oferece o registro de ponto para o home office. E com o Tangerino Totem, os seus colaboradores registram um ponto de forma segura na jornada presencial. Sabe o que é melhor? Com o Tangerino, você ainda garante a economia para a sua empresa. Agende uma demonstração.